Poxa. Isso foi uma pita, isso foi uma pita muito boa. Essa cena, pô. Poxa. I got broads in Atlanta. Oh, no, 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 no. Eu nunca matei alguém assim, me provocaria. Eu só queria correr para aquele beber com minhas amigas. Hã? Eu disse que queria beber com minhas amigas. Eu não sei o que me deu para dizer. Eu acho que já queria matar alguém. Meu filho. Se você nunca morreu por bem, vai morrer por mal. Anda cá. Vou te dar um castigo. Ah? Minha bunda vale. Varela do meu guindade. Vamos aí. Anda cá, jovem. Jovem, anda cá. Vamos. Jovem. Escolhe. Entre varela ou morrer. Escolhe. Tá vendo esse lixo? Tá vendo onde você vai para esse lixo? É você que vai varrer hoje. Vamos. No, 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 no. É crime mesmo pegar a bunda de uma mulher gostosa? Sendo uma eu não, é crime isso? É, quem manda ela ser gostosa? Mas aqueles rabos aí me atraíram demais, hein? Ou... Eu posso encontrar aquela guarda aí? Castigo de pegar a bunda de uma mulher gostosa é esse? É, nunca mais, nunca mais. Nunca mais pegar a bunda de pessoa que você não conhece, nunca mais. É. Ah, tá andar, né? Tá andar, sim. Vai fazer mais? Mas sim, então mandou você ser gostosa. Eu não gosto disso, olha, tá feito a mensagem. Tem outro andinho aí? Desculpa. Tem outro andinho aí? Desculpa, Deus. Não vou fazer mais. Quando voltar, você já vai no lixo? Ah.